Olá, crianças! Que saudade de vocês! Hoje nós temos uma história muito especial. É sobre as profissões, sobre o que você vai ser quando crescer. Por exemplo, eu, tio Jô, sou contador de história, é uma profissão. Também resolvi ser um jornalista. Muito boa noite! Também resolvi ser professor. Vamos lá, criançada, vamos estudar! E também resolvi ser palhaço. Olá, criançada, tudo bem? Eu vou bem. Pois é, crianças. E vocês? O que vocês vão ser quando crescer? Grande? Ah, isso eu já sabia. Mas e aí? Vamos conhecer a nossa história de hoje? História Quando Eu Crescer, Ana Maria Machado. Quando eu crescer, o que é que eu vou ser? Quando vou ao médico, quero ser doutor, cuidar das pessoas, tratar da febre e dor. Vou trabalhar num estaleiro? Vou no barco navegar? Ser salva-vidas na praia? Mergulhador? Petroleiro? Em plataforma no mar? Renato gosta de bicho. Sonha ser veterinário? Ou vai virar cineasta e fazer documentário? Gustavo quer ser atleta. E a Vitória, bailarina. E Inês quer ser arquiteta. Já sabe desde menina. O Guido, eu sei, é poeta. Quer ser enfermeira, Nina. Joel adora automóvel. Talvez vá ser motorista. Ou trabalhar de mecânico. Numa equipe junto à pista. Pedro pode ser bombeiro. Rafa quer ser delegado. Tudo que Henrique deseja é ser professor respeitado. Selma sonha em ser dentista. E Carolina, engenheira. Thaís pode ser artista, modelo ou cabeleireira. Miguel quer ser jardineiro e viver na natureza. Ou ser jockey, ou vaqueiro, ou pescador. Que beleza! O Zé escolheu ser turista, mas isso não é profissão. Melhor viajar nas férias ou pilotar avião. Na fábrica ou no escritório, numa loja ou na oficina, no hotel ou consultório, ou na escola que ensina, o que não falta é lugar bom para a gente trabalhar. Posso ser um jornalista, garçom, chefe em restaurante, advogado, flautista, industrial, comerciante. Mas para decidir nessa lista, antes vou ser estudante. Ainda bem que sou criança, não é hora de resolver. Vou brincar de cada coisa para pensar e escolher. E essa história vai especialmente para todas as crianças de Terra Boa e Distrito de Malu. Apoio Cultural, Lojas Pinheiro. Estude bastante, seja obediente e nunca deixe de sonhar. Nunca deixe ninguém falar, você não é capaz. Você é capaz sim. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Um beijo no coração de cada um de vocês.